Com a Bilabong, HB, Texcel, Soulfins, Indodrums Tours e Site Waves, a gente começa mais um vlog do canal Surf TV, diretamente daqui da praia de São Conrado, zona sul da cidade do Rio de Janeiro. Galera, pela primeira vez eu conferi o mesmo swell, 4 dias seguidos no mesmo pico, São Conrado, segunda, terça, quarta e quinta, swell potente de sudeste, segunda-feira o maior dia, dia bem complicado, ondas de 2 a 2,5 metros de altura. Terça-feira ainda muito peso, 1,5 a 2 metros. Quarta-feira um vento meio estranho, mas ainda assim muitos tubos, com 1 a 1,5. E hoje, quinta-feira, com 0,5 a 1 metro, um dia mais fã, mas ainda assim com seus canudos, paredes em pé e lips arremessando lá na base da onda. Muito surf, muito bodyboarding, galera de peso, de responsa, pegando altas ondas por aqui. Dias difíceis, muita disposição, muita ação, é isso que a gente vai conferir nesse vlog do Surf TV. É isso, galera, se gostarem, não esqueçam o like e inscrevam-se no canal Surf TV, já somos quase 35 mil. Falta você? Não demore, inscreva-se no Surf TV. Até a próxima, galera. Um abraço.